O que é? Tens que ver aí? Não precisamos de ajuda. Calma, caminho. Isso não. Ei! He's loaded! He's loaded! Quantas vezes estão aí? Ok. Vai dar sangue pelo bem. É. Mas não vai, ele tem que encostar primeiro com o ar. Trabalhou lá muito uma vez.
Qué bueno. Qué bueno. Vamos. As quatro. Não deixe entrar de cubo. Sai aí. Preciso esperar por tu? Sou Pereira. Está tudo pronto? Está. Para a tourada da feteira? Então não está. Ok, agora carregaram lá embaixo, não é? Infelizmente não vou poder ir lá, mas pronto, okay. Ficaram estes três resistentes. Muito bom. Vamos ver como é que vai correr mais logo. Epá, vamos lá, vem. Vamos lá. A gente tem sempre esperança, mas... Exatamente. Mas isto está. É a tourada dos amigos, não é? É. Dos amigos de... Amigos da tourada da feteira, os meus filhos, uhum. E mais uns colegas deles. Juntaram-se e... Juntaram-se, eles fazem os eventos durante o inverno, fizeram um campeonato de sueca e vão fazendo mais uns eventos para arranjar dinheiro, para licenças e pronto. Exatamente. Essas coisas, para as despesas todas. Tudo que seja assim. É assim. Se não houver dinheiro não há nada. Ok, vamos a isso então. Sim, senhor. Obrigadinho, até à okay, próxima. Obrigado, bom. É o que pensa, senhor. Olá, futuro ganadero. É o futuro ganadero, okay. Francisco Pereira Júnior. Exatamente. Já gostas disto, não é? Hã? Ok, e fica ali a brincar os touros. E a toriá. Adeus, até logo. E já está logo.